gente! Olá! Olá, meu povo do YouTube, do Kawaii! Ai, que povo, vou pegar minha palma. Como está aí? Tô passando aqui para dar um oi. Olha a moto! Sério, eu tenho até medo do barulho dessa moto. Estou passando para desejar uma boa tarde, meu povo. É, vamos continuar aqui, né? É. Meu povo, aqui a gente está gravando vídeo. Hoje eu estava vendo o canal, o nosso canal, né? E eu tive que fazer algumas alterações aqui. Sacudir. E a gente... Não tá aí ainda. É, meu povo. E, gente, deixa eu continuar aqui. Simplesmente tinha muitas alterações para fazer nossos vídeos que a gente postou aqui, né? É. Porque vamos supor, na descrição a gente colocou coisa nada a ver na descrição, né? Porque às vezes. O cara tá meio bugado esse vídeo. É, eu muito medo, tá fazendo isso. É, gente. O Kawaii tá gravando. É, meu povo, o Kawaii tá acelerado. É. Entendeu, gente? Deixa eu baixar um pouquinho. Deixa eu ver. E, gente, continuando aqui. Simplesmente a gente era iniciante aqui no YouTube, é, né? Nós era iniciante, agora nós já estamos no nível pro. No nível pro. Porque antes a gente nem sabia nem como escrever uma descrição no YouTube, né? Porque a gente era iniciante. É. Agora hoje a gente sabe fazer. Publicar novidades, quer dizer, na comunidade. É. Gravar vídeos editados na maior qualidade possível. Entendeu? Colocando descrição nos vídeos. É, pô. Criando playlist. Cara, se você entrar no nosso canal, aproveite para se inscrever no canal. Ative o sininho de notificações para receber todos os novos, que eu tenho vídeo bom de qualidade. Entendeu, gente? Entendeu? Entendeu, gente? Aí simplesmente, gente, simplesmente vai na aba escrito playlists. Cara, a gente, eu e minha avó, criamos bastante playlist. Playlist de vídeos nossos e de hinos, entendeu, gente? Então, é, o canal de oração, fala um pouquinho aí. Só tem vídeo pro. Deixa eu buscar informação aqui. Entendeu? Fala aí. Só tem vídeo, ó. Bom de qualidade. Gente, só tem vídeo bom de qualidade. O povo do Kawaii, do YouTube. Conversa aí sobre as coisas que tá acontecendo no momento, né? Temporal, fala sobre temporal aí. É, temporal. E aí, meu povo? Oi, como está vocês aí? Gente, falar em temporal. Gente, a gente tá recheado de informação. Todo dia que a gente grava vídeo, a gente tá recheado de informação. É, vamos se, assim, o, ó. Se o bolo tá recheado, a gente tem que estar recheado também. Tá recheado. Entendeu, gente? É. E simplesmente, cara, olha só, deixa eu falar uma coisa. Deixa meu neto aí falar aí, meu povo. Fala aí. Fala aí, meu Arthur. Vamos falar primeiro de temporal, depois eu falo de temperatural. Galera, temporal. É o que tá acontecendo mais no momento aqui. É. Cara, todas as cidades de São Paulo estão sendo afetadas pelos temporais. E o temporal, cara. É, e aí o que você diz aí? Temporal simplesmente. Ele não veio normal, porque na verdade tem muitos temporais aí, sei lá, uma chuva de varrimento, sei lá, uma chuva, um dilúvio, entendeu? Mas só que temporal é outra coisa. É. Já, ó, gente, teve tornado lá no Paraná. É. Até coisas que eram impossíveis aqui no Brasil estão se tornando possível. É. Entendeu? Tornado? Entendi. Passou aqui, perto de nós. Entendi. Entendeu? Entendi. Aqui não passou porque ainda a gente não tá preparado. Porque às vezes pode até passar aqui. É. Em Sumaré. Entendeu? Entendi. Mas passou, o temporal passou em toda a cidade de São Paulo. Cara, eu tava vendo no jornal, porque eu sempre acompanho o jornal assim, né? Eu vejo na TV ou no celular, no meu tablet. Simplesmente, cara, os ventos chegaram a 151 por hora. É. Vocês sabem o que é 151 por hora? Se 32 por hora, 40 por hora e 50 Bebel, por hora... Bebel mandou um áudio assim. Peraí. Se 30 por hora, se 40, se 50 por hora já é vento forte, imagina 150. É, arrebenta tudo. Depois a gente vê lá. É. A gente já tá quase encerrando o vídeo também. É. Então, vamos ver a previsão do tempo aqui. Oi,
gente mora em Sumaré. Vamos ver a previsão do tempo. Hoje o sol aqui em Sumaré tava fritando ovo. É, intervalos nublados nas próximas horas hoje, tá? Ontem foi sol, ontem teve algumas nuvens, né? Porque às vezes passa nuvem na frente do sol e aí fica apaga igual ali, tá vendo? Tá vendo que o sol já tá clareando? Dá pra ver ali pelo corredor, entendeu? É. Aí beleza, agora vamos falar sobre de temperatura alta. Temperatura alta não é inverno, menos 24 graus não. É mais. É. Galera, eu fui ver na previsão, cara... Eu fiquei assim, atualizando toda hora a previsão do tempo pra ver se aquilo era verdade mesmo. Porque o que que eu vi, eu nem acreditei. Sabe o que que era? Ó, a previsão para sexta-feira, sabe quantos graus aqui? A previsão de sexta-feira, sabe quantos graus? 42 graus. Meu Deus, hoje já tá fritando ovo. Sexta. Amanhã frita bife. Não, não é amanhã não, é sexta aqui, ó. Então amanhã é sexta. Não, amanhã é sexta não, amanhã é sábado. Não, amanhã é sexta, hoje é quinta que eu volto em casa. Não, vó. Amanhã é sábado? Amanhã é sexta. Hoje é quinta que a vó folga na quinta. E hoje eu tô folgando. Então, amanhã. Hoje é quinta. É. Amanhã que vai estar quente assim o sol? Amanhã vai estar bife na pista? Passando no domingo. No dia 17 de novembro, que vai ser na sexta, tá vendo? Aqui é domingo. Tá vendo aqui o domingo? Ele tá mais longe do que o domingo. Tá vendo? Entendi. 42 graus. Que Deus abençoe nessa tarde vocês aí. É. Nós vamos dar uma parada aí. Ó. Tu tá conversando com o Crê, né? Ó, vó. Deixa ela conversar ali, porque às vezes é dessas coisas aí mesmo. Entendeu? Vamos continuar aqui. O vídeo é um pouquinho longo, tá? Ai, tá conversando. Domingo, 40 graus. Gente, vovó, domingo, 40 graus. Qual a sua resposta? Vovó, ei, vó, qual a sua resposta? Domingo, 40 graus. Domingo, 40 graus, vai fritar bife na pista. Cara, se sexta já vai estar 42 graus, gente, parece que é o fim do mundo, cara. Parece que o rei já tá voltando. Mas é. Entendeu, gente? Então, simplesmente, cara, as mudanças climáticas de hoje em dia tá ultrapassado, velho. É. A gente viu no jornal, gente. Eu vi no jornal ontem lá. Muito feio. Ontem eu vi no jornal lá. Tá pegando fogo. É, ontem eu vi lá no jornal lá, cara. Que as temperaturas serão acima de 43 graus. É. Gente, o que será de nós aqui no Brasil, hein? O que será de nós? Vai ficar lá na pista. Mas a China tá tranquilo, porque a China lá tá acima dos 10 a 16 graus. É? É, todo dia assim. Enquanto o Brasil tá, sei lá, 89 graus. É. Se a gente chegar a 70, eu acho que a gente vai pro céu, porque a gente não aguenta tudo isso. Tem pessoa que desmaia até na pista só por causa de um calor de 40 graus. Entendeu? Aí tá pegando fogo. Simplesmente tem que pegar o barril de água de 10 litros e jogar tudo na boca. Entendeu? Pra se refrescar. Porque a água que você já tomou já sai pela cara. É. Quando você se expõe pelo sol. Entendeu, gente? Aqui, ó. Dá pra ver que eu tô suado. Também minha avó tá suada também, não tá? Então, gente. Parece que esse calor vai chegar ao ponto de fritar o ovo. Vocês estão entendendo? Tô entendendo a gravidade. Gente, eu tô impressionado. Cara, previsão do tempo. É. A previsão do tempo, cara, tá falando. Ó, agora, neste momento, 34 graus. Cara. Tá quente. Ó, sábado, 37 graus. Com sensação de 38. Domingo, 39. Olha. Predominantemente nublado. Com sensação de 41. Com sensação de 41, gente. O que será de nós? O que será de nós? E do YouTube, Deus é maravilhoso, meu povo. Segunda. 39 graus com sensação de 41. Igual domingo, certo? Terça. 38 graus com sensação de 42 graus. Que vai estar quente, né? Quarta é a mesma coisa que domingo. 38 com sensação de 41. Aí, ó,
quinta, vai dar uma refrescada, 37, 33 com sensação de 37, sexta, 34 com sensação de 30, não, 32 com sensação de 34, aí já vai uma chuva, tempestade, algumas pancadas de chuva, algumas tempestades, vai cair água, gente, vai cair água. Mas também, né, gente, é. Sem chuva, cara, a gente não vive, não. Às vezes o povo reclama assim, ah, a chuva tá destruindo casa, ah, a chuva tá levando casa. Pelo menos tá refrescando, gente. É. Entendeu? O que vocês acham? Mesmo assim, se pingar uma gotinha de água no teu teto, tu prefere o quê? Prender teus eletrônicos, mas chover toda hora pra você se refrescar, pra você não ir pro céu? É. Ou não perder seus eletrônicos, mas nem pode mais usar porque você tá no céu? Entendeu? As condições. Entendeu? Me diga aí, meu povo. Gente, as mudanças climáticas aqui não é só em Sumaré, nem em Campinas, é na cidade inteira de São Paulo, cara. É. Cara, simplesmente nada a dizer, entendeu? Né? Agora fala um pouquinho sobre as mudanças climáticas, a sua opinião aí. A mudança, como é que ele fala sobre a temperatura do globo? É global, né? Temperatura global? Global, o globo. É, se nós ver a atmosfera. A atmosfera. Tá baixando muito, né? Tá evoluindo muito. É, o gelo ali onde fica, aquele lá que tem um gelo, tá descongelando, o Polo Norte tá descongelando muito rápido. Então a temperatura tá muito, aí tá falando que a temperatura tá derretendo o gelo, entendeu? E assim? Se isso acontecer, vai assar o ovo na pista. Cara, se chegar nas condições de acima de 40 graus, se chegar nas condições de acima de 40 graus, gente, sabe o que vai acontecer? A gente vai ter que ir, porque a estrela vai fritar tudo igual ovo, entendeu? Vai fritar. Não tem nenhuma telha resistente assim pra essa temperatura chegar. Verdade. Segundo, a gente vai ter que usar ar-condicionado. Toda hora. A energia vai vir... Sim? Lá em cima. Lá em cima, né? Você vai pagar 50 mil reais de energia, mas só que pelo menos você vai se refrescar. 50% você vai se refrescar no ar-condicionado, no máximo pagando 50 mil. É. Os outros 50% você não tá 100% não. Você tá só 50%. Mesmo assim, se colocar ar-condicionado no máximo, paga 50 mil reais de energia ou mais de energia. Porque essa mudança climática, às vezes, tá de mal com a gente, tá? É. Tá pensando que a gente tá pagando a água, a luz pouca, e quer que a gente pague 100 mil. Atmosfera tá assim. A gente vai ter que pedir água toda hora, porque a água vai chegar uma hora que a água vai acabar. Né? Aí eu tô com muito sono, assim. Dá pra perceber, né, com as coisas que estão acontecendo. Quando a gente analisa as coisas que estão acontecendo no mundo, cara, parece que o rei está voltando. Não é, vó? É. Bom, é realidade. Antigamente, na TV, você via Domingo Legal, a apresentação, agora é tudo tragédia. É. É bem mesmo. O mundo tá confundido, o mundo tá bagunçado. É. Às vezes essas chuvas fortes vêm assim porque é o mundo que tá bagunçado. É. Entendeu? Mesmo assim, Deus está olhando, Deus está protegendo a nossa casa. Deus está protegendo o nosso telhado para não desabar. É. Deus está protegendo as nossas casas. Mesmo assim, chuva forte, mesmo assim com o tamanho de pedra assim, ó. Tamanho da pedra de chuva de granizo assim, ele sempre tá nos protegendo. Mesmo assim, se destruir a casa, gente, pelo menos você tá vivo. Que importa é vida. É. Às vezes importa, a casa importa. Muitas pessoas também têm que agradecer, porque tem um teto. Mesmo assim, se não tiver ventilador, celular, se tiver um teto, já tá bom, gente. E procura, se você também tiver dinheiro, investe na sua casa, procura reforçar a sua casa, porque hoje em dia as chuvas não estão brincadeira, os ventos estão levando telha. Hoje em dia, ontem eu tava vendo lá no Kauai uma casa simples que o vento levou uma telha, cara. Cara, é impressionante. É verdade. Né, gente? É impressionante, cara. Entendeu, gente?
sono. É, e a temperatura tá muito, né? O calor tá muito quente. Muito, muito, muito. Aqui nessa tarde, nós estamos encerrando aqui. Encerra aí. A avó tá com sono. Ali se dá 16h10 e a gente já para. Tá perto aí. Então, gente, simplesmente, a opinião final que a gente vai falar é: o que será de nós? O que será de nós? Cara, as mudanças climáticas estão querendo nos levar pro céu. Entendeu? O povo tá gritando por socorro, velho. Às vezes, você fala assim: ah, 40 graus é pouco. Às vezes as pessoas falam assim, ó. Agora deixa eu falar a minha opinião. Ó, tem muitas pessoas que falam assim: ah, 40 graus é nada, gente, nem frita nem ovo. Quando chega, frita um ovo. Isso é até bom, né, pra gente comer, rapaz. E, gente, simplesmente, o povo que não tem noção de 40 graus. Se 30 graus já é um calor escaldante, imagina 40! 43 graus, cara! Teve umas... lá no Rio de Janeiro, sabe quando ela pegou? 45 graus. Eu não sei como que aquele povo sobreviveu. Acho que foi só por causa de Deus, gente. Porque, cara, as mudanças climáticas hoje em dia, cara, não tá nada fácil. Entendeu, gente? Então é isso, gente. Dá um tchau aí pro canal. Tchau, que Deus abençoe. Tô com sono, vou cochilar um pouquinho. Também vou cochilar um pouquinho, né? Tchau, gente. O que será de nós? 41 graus, 43, 45, 40, 41, 39. Ai, gente. É, pô, estamos com sono. O que será de nós? Tchau, gente. Não, tchau, canal de oração. Esse pode ser o nosso último vídeo aqui no canal de oração e filho autêntico, porque as mudanças climáticas podem vir absurdas, mais absurdas do que a gente já vê no jornal e que a gente pensa. Dá um tchau aí, cara. Tchau. Nós queremos gravar agora na televisão, nós queremos agora passar na televisão. Esse vídeo que nós fazemos, que vem levar nós até a televisão. É porque vocês não se inscrevem no nosso canal, não nos fortalecem, nem me seguem no Kawai. E nem minha avó, e nem você segue minha avó no Kawai. Aproveita para me seguir no Kawai, viu? Se me segue no Kawai, filho autêntico, me segue no Kawai, filho autêntico. E a minha avó, segue ela no Kawai. Canal de oração. E se aproveita para se inscrever no canal, porque nada tá fácil. Entendeu? Pra gente ganhar um salarinho aí, né? Pra gente ganhar um salário, né? Escreve aí, né, gente? E qual que eu fiz a mudança aqui, Márcia?